Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje estou mostrando para vocês um pouco da minha rotina da tarde com as vacas de leite. No início do vídeo eu mostrei para vocês eu indo buscar as vacas no pasto e uma surpresa maravilhosa para nós, um bezerrinho, uma bezerrinha nasceu. O problema é que ela nasceu lá embaixo, né? E eu tive que ir buscar ela, trazer ela. Não levei nada junto, geralmente a gente vai com o trator que tem uma plataforminha atrás, a gente pega. Mas como eu já estava lá embaixo, eu pensei, não, hoje eu vou levar, não precisa descer de novo lá para buscar, né? Quem ainda não é inscrito no meu canal, eu sou a Daiane e criei esse canal para mostrar para vocês um pouco da minha rotina aqui na roça. Eu sou casada com o Cristiano e mãe do pequeno Gabriel e mostro a minha rotina dona de casa, com horta, jardim, trabalho aqui com as vacas. E espero muito que vocês gostem desse tipo de conteúdo e se inscrevam no meu canal para não perder nenhum vídeo. Dá oi pro canal, pai. Dá oi pro canal. O Cris já tratou a silagem de aveia. As vaquinhas já estão comendo. Tudo tratadinho. Elas estão comendo a silagem de aveia e trigo. Não cheguei a comentar com vocês, mas são 24 vacas na ordenha. Média de produção 20 litros hoje, né? Mas porque elas vão no pasto e tem pasto à vontade, daí a gente trata a silagem também.
Tão bonito ver elas comendo. Tá fazendo uma cerca elétrica com o pai? Vamos! Vamos! Ah, pessoal, o vídeo de hoje era esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Mostramos um pouco da nossa rotina da tarde com as vacas. Enquanto eu faço ordenha, o Cristiano trata a silagem. Agora nós estamos fazendo um piquete para largar as vacas amanhã cedo, depois da ordenha. E vamos encerrando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se assistiu até o final, muito obrigado. E até o próximo vídeo. Gabi já está até com sono. Tchau, abraço a todos.